rapaziada, beleza, beleza? Então vamos aí pro meu segundo vlog no YouTube. Final de semana, então tô partindo pra corrida. Fazer esse vlog aí, como vai ser o meu final de semana de viagem, de prova e tudo mais. Vou mostrar tudo. Já paramos aqui no posto pra abastecer. Acabei de sair de Campos. Vamos almoçar e seguir viagem. Então se liga aí no meu canal no YouTube, galera. Curte, dá um clique aí, compartilha e tudo mais. Acabamos de chegar em Vitória, paramos aqui um pouquinho para as crianças darem uma voltinha e tal. Os motocas estão ali, o coroa tá dando uma ajeitadinha. Vamos dar um passeio, dar um rolezinho. Faltam mais 140 quilômetros mais ou menos até a corrida, até a Sorroca do Canaã. 11ª etapa do Capixaba amanhã e vamos que vamos. Acabei de chegar em São Roque do Canaã, tá doido, saí de casa 11h e pouca da manhã. Paramos, almoçamos, tudo bem que a gente parou ali em Vitória também. Irmão, mas pensa num lugarzinho longe. Radar, muito quebra-mola, mas chegamos aqui, top, graças a Deus, chegamos bem. Estruturazinha do Capixaba, tá doido, tá irada demais. Ali atrás, casa do Felipe, que é o dono de tudo aqui, do terreno e tal, onde vai ter a etapa do Capixaba. Meu irmão, se liga na estruturazinha do cara, ó. A pista é toda iluminada, tá maluco, irado. Dá até vontade de descer a moto e dar um rolezinho agora à noite. Então é isso aí, estamos aqui, amanhã o pau vai torrar, se Deus quiser, na 11ª etapa do Capixaba. Vambora, moçada, hoje é dia de corrida. Dormimos praticamente dentro da pista, na casa do Felipe ali, dentro da pista. Então, o box vai estar todo montado, a motinha minha tá lá no canto. Daqui a pouco tem os treinos livres. Bem integrante ali da Estrela H. Vamos lá? Yeah.
Infelizmente, não consegui fazer muito conteúdo ontem na corrida. Pelo que vocês estão vendo, eu já estou em casa, descansando, né? Hoje já é segunda-feira à noite. E ontem eu não consegui, galera. É muito corrido. O dia de corrida no Capixaba. São 5 baterias que eu ando, são 3 Pro. A MX3 e a MX4. Então eu praticamente saio de uma bateria, entro em outra. Às vezes paro um pouquinho, dá uma descansada, toma água, dá uma respirada. Então não tem muito tempo. Não consegui fazer muito conteúdo ontem aqui pro canal, mas vou fazer um resumão de como foram as provas, como foram as baterias. A primeira bateria é a Pro. Tava bem, tava me sentindo super bem. Não larguei tão bem, larguei ali entre os 10. Fiz algumas ultrapassagens. Quando tava na terceira posição, cheguei à terceira posição. Os dois primeiros tinham tomado uma distância. Mantive o meu ritmo. E logo em seguida, quando eu assumi a terceira posição, os dois primeiros se embolaram. E eu vinha logo atrás, ultrapassei e assumi a primeira colocação. Assim eu mantive até o final da prova, mas infelizmente na última curva, eu perdi a primeira colocação. Ataquei bem, defendendo a minha posição nos buracos, na sessão tinha muito buraco. A moto apagou, deixei a moto apagar e perdi a primeira colocação na última curva, terminando em segundo. Daí veio a MX4, larguei bem em ponta e assumi a liderança logo, né? Na largada, e assim foi até o final. Em seguida já veio a segunda Pro. Tava bem encaixado na pista, bem confiante. Sabia que eu tava com velocidade. Larguei relativamente bem, logo assumi a segunda colocação. E fiquei bem próximo do primeiro, atacando bem. Eu vi que eu tinha uns pontos que eu era mais rápido. Justamente no ponto que eu tava bem rápido, que eu sabia que ali que eu tirava um pouco a diferença. Eu fui atacar mais, passei do meu limite e caí. Acontece, caí, fui lá para trás, logo vim lutando e terminei em quinto. Aí já veio MX3, larguei de ponta de novo e fui na liderança, mantive a liderança até o final. E a última bateria Pro, foi bem pesada, a bateria bem pesada, o nível tava bem alto. As 3 Pro, né, e essa não poderia ser diferente. Tava brigando pela segunda colocação, mais uma vez fui... atacar muito, fui bem agressivo e levei outro tombo, fui lá para trás, prova de recuperação, terminando em quinto novamente. E é mais ou menos isso aí o resumo das provas. Foi isso aí, foi um final de semana bem produtivo. Agora é acertar a suspensão da motocicleta, que eu tenho certeza que eu vou melhorar mais minha pilotagem a hora que eu fizer ela do meu jeito, do jeito que eu gosto lá na Racetech. E espero que vocês tenham gostado. E daqui pra frente, todo final de semana praticamente eu tô viajando. Então eu vou estar falando pra vocês aí tudo que vai acontecer. Agora eu já tô em casa, tô descansando, curtindo aqui a fresquinha aqui de casa, né? E a semana é longa. Show, galera! Então curte, compartilha, dá um like lá e tudo mais aí. Show! Valeu, tamo junto, até a próxima!